Ângela, você devia ter me visto no concurso de jogar avião de papel. Meu voo foi perfeito. A jogada, certinha. Caramba, então você ganhou? Uhul! Bom, fiquei em oitavo, mas ainda entre os 10. Ah, tá bom. Estava um vento horrível, mas eu não vou te encher com os detalhes. Ah, isso é o que eu tô pensando? Hã? Chega pra lá. Ah, você quase que me esmagou. Anda, me dá o controle. Hã? Meus poderes se foram. Ah, ele voltou. É isso aí, meninas. Eu voltei. Quem voltou? Quem? Tenebon Quads. Uau, que ótimo. Todo mundo quieto. Ah, faça o tiro triplo. Com bíceps flexionados. O tiro triplo com bíceps flexionados foi pra você. Obrigada. Hã? Ah... MC Trovão e sua equipe foram longe demais desta vez. Este parque de dança é nosso. Batalha de dança, batalha de dança, batalha de dança. Vamos batalhar dançando por esse parque. Uhul! Tenebon Quads voltou. Vamos nessa dois, até mais. Em breve nos cinemas perto de você. Tão breve. Ah, tão pertinho. Finalmente! Ai, finalmente, finalmente! Até mais por tipo uns 2 anos. Pode-se dizer que a trama é exatamente igual à do primeiro Vamos Nessa, certo? Não é verdade. No primeiro, eles tentavam salvar um parque de dança. Mas neste, eles têm que deixar que o parque salve eles. É bem diferente. Um tal de Rubi tá te ligando. Quem é Rubi? Rubi é minha amiga. Ela não é um cara. Eu tenho amigas, sabia? Alô? Oi, sou eu, a Rubi. Eu sei. Você viu? O trailer? É o trailer. Eu vi e foi demais. Inacreditável. O Tenebon Quads não é perfeito. Ai, é inacreditavelmente perfeito, perfeito, perfeito. Vamos stalkear ele. Resgatou. Ah, tô apaixonada. Parece que há uma expressão de tristeza na sua cara. Como é que eu vou competir com o Tenebon Quads? Ah, isso? Tom, relaxa. Ele não é real. É só um filme. Só um filme? A Ange... Digo, as garotas amam ele. Ninguém liga pros amigos quando eu entro em uma sala. Por que você não tenta ser o cara perfeito? Como o Tanner? Valeu, Ginger. Eu queria que tivesse algum jeito, mas não tem. Você nunca ouviu falar da Companhia Cara Ideal? Companhia Cara Ideal? É um site maneiro com todo tipo de coisa pra transformar você no cara perfeito. Uau, ouviu isso? Talvez tenha alguém que você queira impressionar. As respostas pros seus problemas estão na minha mão. Esse site pode me transformar no cara perfeito? Toma, as únicas coisas perfeitas são números. E você não me parece com um 6, um 28, um 496 ou nenhum outro número perfeito. Ben, eu não sei o que as garotas querem, mas tenho certeza que não é isso aí que você acabou de falar. Ah, os óculos escuros para o dia todo. Tem tipos diferentes de óculos para horários diferentes do dia? Eu não sabia disso. 10 flexões que você nunca viu. Tem vezes que eu acho que não querem que a gente saiba sobre todas as flexões. Como fazer tudo melhor e mais rápido. Tá bom, isso é demais. Logo, logo. A Ângela vai te amar ainda mais do que ela ama aquele tal Tanner. O quê? Ângela? Não, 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 não é por isso que eu vou ler isso, não. Tom, sabemos que é por isso que... Não é por isso. Ei, cara. Ah, sou eu. Bem-vindo à Companhia Cara Ideal. Clique aqui para pedir o seu kit de cara perfeito iniciante. Comece uma vida nova como um cara irresistível. Ah, você vai ser bem mais legal que o tal Tanner. Eu vou ser mais legal que o Tanner. E meu kit de iniciante vai chegar amanhã. Ah! Quer dizer, chegou? Oh, é muito lindo. Quer dizer, legalzinho. Hum.
Perfume? Ah! E o que acham? Funciona? Toma, você pôs um lenço, uma pulseira e perfume. Como isso pode mudar o jeito que as pessoas te veem? E agora? Hã? Uau! Que cheiro é esse? É tão... gostoso! Ei, que óculos maneiro! Eu sei. Bom, Angela, talvez você queira saber que acontece que... Ah, não acredito! Ruby comprou ingressos pra Premiere de Vamos Nessa 2 Até Mais! Vamos lá! Premiere é francês para... Você vai ver o filme antes de todo mundo. Eu sei porque eu morei em Franca. Você devia sentar na frente pro filme chegar nos seus olhos primeiro. Sim, o Tenor Von Quads vai estar bem na nossa frente na telona. Bom, é, mas ele não vai estar lá de verdade, sabe? Enquanto agora mesmo, na sua frente, tem um cara que... O quê? Tenor vai estar lá e vai dar um nome! Qual é? Digo, de boa, de boa. O kit de iniciante foi bom, mas não foi suficiente. Tenho que comprar outro ou fazer alguma coisa. Senão você acha que vai perder a Angela pra sempre? Não, não foi isso que eu disse. Não é por isso, imagina. Hank, entra na companhia Cara Ideal. É hora de ficar perfeito. O cara perfeito malha todo dia. E bebe shake de proteína gigante quando acaba. Ele nunca, jamais deve estar sem os óculos de galã. O cara perfeito é como um camaleão. Quando necessário, ele fica com o corpo perfeito. Certeza. E é claro, todo cara perfeito possui um arsenal de passos de dança prontos pra qualquer momento. Opa! Demais. Vocês querem mais alguma coisa ou o quê? Digo, eu posso fazer qualquer coisa por vocês. Qualquer coisa. Tá tudo perfeito. Ronda. Ai, valeu. Digo, normalmente eu não falo essas coisas, mas... Você é muito cheiroso. O meu cheiro... é ideal. Quer saber? A sobremesa é por minha conta hoje. Você viu só? Sobremesa grátis! Se isso funcionou com a Ronda, funciona com qualquer pessoa. Com certeza. Eu vou na Premiere amanhã e vou mostrar pro Tanner Von Quads que ele não é mais o cara perfeito por aqui. Eu sou! Ai, tô vendo ele! Eu também, eu também! Ele tá brilhando de tão lindo! Eu acho que fizemos contato visual! Ai, é... Sério? Vocês estão se amando agora? Sim, acho que sim! Aquele cara? Ai, ele entra linda! Ai, que emoção! Ai, que emoção! TV quê? E aí, cara? Você pode não me conhecer, mas eu te conheço. Ah, e aí, cara? Óculos da hora. TV quê? Continue linda, que eu faria o mesmo. Ei, cara! Você tem sido o cara mais perfeito por um bom tempo. Mas tem uma novidade pra você. Tem um novo galã na cidade. E você tá olhando pra ele. Porque ele tá falando contigo. Eu tô falando contigo. Tô falando de mim, mas falando com você. Olha, só tô fazendo o meu trabalho, cara. Ah, é? Bom, agora é a minha vez. Hank, a música. Cadê a música, Hank? Desculpa, desculpa, me desculpa. Falha de sistema. Beleza, sumindo. Desligando. Giro triplo com bíceps flexionado. TV quê? 5000? O Tanner Von Quads era um... robô? Uau, que virada. Só tô confuso. Ele quebrou! Quebrou para sempre! Robôs! Ei! Aquele é o cara que quebrou o Tenor Von!
Não, eu não sabia. Quando perseguido por uma multidão, o cara perfeito sempre usa um capacete. Obrigado. Você foi rápido, mas elas foram mais rápidas. Depois elas te pegaram e começaram a te socar e te chutar. Enfim, você tava lá. Parece que você estava perfeito por lá. Bom, desculpa se eu arruinei a sua noite e quebrei alguém que você amava tanto. Tom, eu não amava o Tanner Von Quads de verdade. Eu amava os personagens que ele sempre fazia nos filmes. O bonito, o perfeito, o másculo. Bom, pelo menos agora a gente sabe que uma pessoa real não pode ser tão perfeita como o Tanner Von Quads. Bom, quem dera saber disso antes de comprar todos esses óculos. Por que você não doa pra caridade dos caras legais com problemas financeiros? Caridade é uma boa. E Tom, eu te acho perfeito. O amigo mais perfeito do mundo! Um abraço? Vem aqui, amigo. Você sabe o botão que nunca emperra? O botão inscreva-se. Tenta aí. De repente, talvez, não tenha forçado o suficiente. É isso! Atenção! Vocês estão prestes a ver a façanha mais radical já feita por alguém que vocês conhecem.